Quem é este almoço? Sai daqui! Olá, muito bom dia. Quem é que está comigo? Quem é que está comigo aí desse lado? Eu sei que és tu o subscrito aqui do canal que está aqui comigo hoje. Da minha parte da manhã, é todos os dias assim. Parece sempre aquele gajo de manhã. Vamos só pousar um bocado o telemóvel. Toma, só ligar aqui esta luzinha. Então, hoje estou a fazer um vlogzinho. Vai ser a minha primeira experiência de vlog. Não é assim nada demais, ok? Porque até o tempo não vai ajudar muito. Eu acordei, há pouquinho, tal. Vou agora tomar o meu pequeno almoço e vou trabalhar. E depois vou com a minha irmã tatuar. Ela vai tatuar, não eu. Apesar de que eu queira, muito. E hoje estou mais apresentável do que no vídeo anterior, que parecia um vagabundo qualquer que não se lavava, não metia o cabelo direito, nem nada. Agora, estou clean. Não... Podem admitir, podem. Fiquem aí até ao fim. Adeus. Já tomei o meu pequeno almoço, meti o meu chapéuzinho que é para ir trabalhar, vou agora pegar na bicicleta e vou para o trabalho, não é? Se vou trabalhar, para o trabalho, lógico. Vemo-nos daqui a bocadinho, ok? Pode ser? Até já! Aqui a minha gordinha. Minha preguiçosa aí. Minha preguiçosa. Mal educado. Bem, está vento? Caralho! Está vento? Já fui trabalhar, já cheguei a casa. Bem, agora como eu vos falei de manhã, eu vou com a minha irmã. Neste caso, ela vai fazer a tatuagem e eu vou com ela, não é? Fazer acompanhar a minha irmã. Neste caso, pronto, é a minha irmã que está a segurar o tele, agora a gravar para mim. Ah, não há assim mais grande coisa para se dizer aqui. Agora ficas tipo um bocado mais para trás. Como vocês veem, não está assim grande coisa, o tempo não está a ajudar muito, está assim um bocado cinzento. Não vamos fazer nada de especial agora, vamos, quer dizer, é especial, ela vai fazer uma tatuagem. Mas depois o resto do dia não é assim grande coisa, depois vamos para casa, não se vai fazer mais nada. Daqui a bocadinho, vemo-nos em casa. Curtiste? Doeu? Sim. Ah, não posso mostrar. Doeu-te? Doeu esta. Esta doeu tipo aqui. Depende. Agora falta o piercing. Falta o piercing. Até já. Até já. Bem, eu ontem não acabei de gravar. Depois acabei por ficar sem bateria e acabei por sair com a minha irmã. Fomos dar uma volta, então não vim para casa e não consegui carregar o telemóvel. Hoje é sábado, que é quase 3 da tarde, acabei por acordar e queria gravar, só que não estava em condições para estar a gravar. Vou pousar só aqui rápido o telemóvel, só para gravar esta partezinha, esta parte final, aqui. Acordei assim um bocado indisposto, depois acabei por cortar o meu cabelinho, oh, coisa bonita e maravilhosa, sinto-me engostoso. Então, vamos só despedir-nos aqui, mas pronto, mas correu tudo bem, a minha irmã está fixe, isso tudo. Quem quiser ver mais acerca da minha irmã, sobre as tatuagens, sobre o piercing, passem no Instagram dela, vai estar aí na descrição, tanto como o dela como o meu. Passem aí para estarem atentos a certas cenas e rirem-se comigo e eu transmitir algumas mensagens. Tenho... Esta camisa aperta-me a lote. Bem, eu não queria assim um videozinho tão pequenino. Eu tentei fazer uma tentativa. É tipo uma... Maravilha! E ao tentar fazer uma tentativa de vlog para vocês, que eu curto, eu espero que corra bem, eu espero que vocês gostem. Tenho aqui umas ideias em mente para vocês, poder partilhar com vocês, porque é o que eu quero partilhar muita coisa acerca de mim com vocês. Basicamente é isso. Estão-me a chamar. Já vou! Eu espero que vocês tenham gostado deste mini vlog. Foi uma experiência para mim. Eu espero que mais tarde acabe por melhorar em relação a vlogs. Mas eu espero que tu tenhas gostado. Te divertido a ver estes bocadinhos de um dia meu com a minha irmã, neste caso. E pronto, e vamos ficar por aqui porque este bocado já está a ficar um bocadinho grande, que era suposto ser um vlog. E eu pusei o telemóvel como se fosse um vídeo normal
vlogzão tem que ser gravado assim deste jeito, a segurar, não é? Porque é assim que os vloggers fazem. Eu já me antecipo aqui com as coisas do Natal, porque eu venero o Natal. Vamos dar, eu prefiro. Pousar o telemóvel. Bicho que eu posso pousar o telemóvel, eu vou pousar o telemóvel, porque pronto, não estou com cabeça para tarde. Então. Não me apetece. Eu espero que tenhas gostado. Deixa aí o teu likezão. Mostra aí o teu amor para mim, pelo Sérgio Silva, porque eu dou muito amor a vocês em todo lado. Instagram, Facebook, YouTube agora. Sempre aqui. Beijinhos e abraços. Amo todo mundo. E não se esqueçam. Bebam água. Vamos ficar por aqui. Adeus.